Ciao a tutti e bentornati sul nostro canale. Le avventure con il nostro amico Adriano continuano. Ci siamo fermati poco fa ad un McDonald's perché Adriano aveva fame, quindi ha mangiato qualcosa. Ancora sono rimaste le patatine. E poi il sale, pessoal. E William aveva bisogno di un bel caffè con due prestito di un caffè ciambelle. E continua il nostro tour e ovviamente non poteva mancare la tra le varie tappe il mercatino da noi tanto amato, il mercatino dell'usato, dell'antiquariato. Abbiamo portato Adriano, che voleva anche lui vederlo, perché dopo aver visto uno dei nostri video in cui mostriamo appunto vari mercatini dell'usato, voleva venire a vederne uno e ora siamo qui. Pessoal, un dettaglio che vocês che stanno assistendo il canale aí dos meninos, cada video che eu olho tem vontade de fazer, então quando vieram para cá tem que ter muito tempo, porque eles mostraram coisas incríveis e uma delas é o antiquariado. Eu quero muito conhecer porque eu gosto muito desse tipo de mercado com história, assim, né? E história é o que não falta aqui na Itália, né? Só agradeço. Obrigado aí. Eccoci qui ragazzi, finalmente siamo arrivati alla zona dell'Euro e ci troviamo no Coliseo Quadrado. Al Colosseo Quadrado. Também uma das zonas dos lugares mais caro por metro quadrado aqui em Roma. Ovviamente per chi vuole saperne di più e vuole vedere qualche altra immagine su questa zona, può andare a vedere un video che abbiamo fatto un po' di tempo fa proprio qui all'Eur. Bom pessoal, para quem quiser saber um pouquinho mais aqui da história dessa zona aqui, vou deixar para vocês aqui o link embaixo na descrição do vídeo. Vão lá que a gente explica tudinho aqui no nosso canal. Adriano, contente aí de comer em um restaurante finalmente, romano? Finalmente agora a gente vai saborear a comida típica romana. Finalmente, dopo tanti giorni, facciamo mangiare qualcosa di un po' più tipico italiano e anche romano ad Adriano. Siamo venuti qui a Trastevere, precisamente nel ristorante Carlo Menta. Abbiamo ordinato, lui ha preso la carbonara, quindi diciamo va benissimo come specialità romana, e io una matriciana, e William una bella pizza margherita.
Então, Adriano, diz aí, o que você espera aí da cozinha romana? Bom, vamos ver, né? O pessoal aqui não gosta que altere o prato, né? Então a gente vai descobrir se o que no prato que eles fazem aqui, realmente diz jus à culinária aí, né? Famosa culinária italiana, romana, principalmente, né? Vamos lá. Tô ansioso aqui, louco de fome também. Então, pessoal, expectativas aqui 1000 da cozinha italiana romana. Bom, pessoal, chegou a minha pizza aqui, margherita. Adoro. Come gira bene però, eh? Da caramba, ho provato. Qualquer dedo. William, dai lezione a Adriano, come si fa per far capire che una cosa è buona? Quando è una cosa molto gustosa, è molto buona, se come io provo il gusto, fai così. Ora è così, ó. E non così, è così. Sai. No. Ho notato. E dopo una cena all'italiana ci vuole un bel gelato. Bonito aqui chupando sorvete. Dá uma chupadinha. Então, Adriano, gostou aí do gelado italiano? O que você tem a dizer? Tá aqui o pistáquio, tá? Paga a promessa. Muito bom. Muito gostoso. Pistáquio. Muito gostoso. Com? Kinder. Kinder. Que rico. Pistáquio com Ferrero Rocher. Olha, só gente rica nesse país. É. Squaglia, non è pratico nel mangiare il gelato perché non è italiano, vedi? Così? Então o Marco tá dizendo que o Adriano não é prático então, quando ele come, qua, quando ele come, come si dice? Quando ele chupa o sorvete. Eu não sei como se diz. Porque ele deixou derreter tudo o sorvete, então ele não é prático na, nella, no negócio aí qua, de não sei de, o que dizer, se eu dizer uma coisa é uma coisa muito... De lecar, como diz? De lamber o gelo. E dopo il gelato... Una bella birra per William e Adriano, ovviamente perché io guido, quindi non bevo. Senti che moglie la palavra. Então, pessoal, depois do sorvetinho deles, óbvio que não podia faltar uma cervejinha. Então, pessoal, é o bairro mais boêmio aqui da região, é uma das coisas que a gente tem que fazer aqui em Roma, não podíamos deixar de fazer isso, né? Eu bem acompanhado aqui e aquela cervejinha agora para molhar a palavra. Vamos lá. Bom, pessoal, para quem não sabe, nos encontramos a Trastevere. Trastevere. E adesso cerchiamo una. Agora a gente vai procurar aqui um lugar, a gente vai sentar aí, sentar e curtir um pouquinho aí a. Uma área dove Adriano e William se passam. A vibe aqui é muito para cima, gente. Birra. Energia boa. Show de bola. Vamos lá.